Oi. Ei, som, oi. Tá rolando? Boa noite, Curralinho. Boa noite, cidades vizinhas. O show vai começar. Vocês achavam que não ia ter cabaré, né? Vai ter sim cabaré, porque elas estão aqui. Sabor do Pará Produções apresenta a vocês o Cabaré das Patroas. Sister go, sister soul, sister flow, sister go, sister soul, sister flow. He met Mama Lada and old Moulin Rouge, strutting and stuff on the street. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Gitchy, yeah, yeah. Boa noite, Curralinho! Oh! Vamos nessa, vamos curtir o cabaré das patroas! Mas a hora que alguém chegou pra me acordar, enlouqueci, por quê? E te fazer refém de todo. Pra gente fazer amor fora desse sonho. Coitadinho, coitada.
oi, tatadinho, a tatadinho. Foi tatadinho, da tatadinho. Oi, gente! Vamos embora, minhas patrões! Vai! Vem, vem, chega, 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 vai! E assim vai! Sonhei com você, um sonho muito louco. De prazer, sonhei com você. Era noite de lua, estava excitada, maluca, apaixonada, querendo amar você. Mas a hora que era alguém chegou pra me acordar, enlouqueci, porque que te fazer refém, todo meu tesão, que pena. Assim eu te pego pra te fazer amor, para desse sonho. Fazer amor, para desse sonho. Tatadinho, tatadinho, tatadinho. Vai! E minhas patrões! Maestro Mão, Maestro Mão. Mas a hora que era alguém, enlouqueci por quê? E te passei refém, todo meu. Fazer amor naquele mesmo sonho. Coitadinho, tatadinho, coitadinho. Coitadinho, tatadinho, coitadinho. Coitadinho, coitadinho, tatadinho. Thank you.
chega no seu carro no meio da multidão. Pedaço de Brad Pitt, pedaço de Johnny Depp, pedaço de Mal Caminho. Pura sedução, as meninas já estão passando mal. Algumas não te querem mais. Pediu meu telefone, disse que eu era linda e disse mais ainda que queria o meu. Galera da Lei Aldir Blanc, que nos apoiou durante a pandemia, aos nossos secretários, aquele nosso grande abraço, a todos que nos apoiaram, que está lindo e maravilhoso a nossa noite, né, meninas? Sim. Bem-vindo aí, quem está online, quem está chegando. Galerinha aí, bora curtir, bora compartilhar. Fala aí, minha amiga. Não esquecendo da nossa amiga Josi Teixeira. A patroa das patroas, viu? Isso, especial. Todo especial para ela, que é nossa patroa, né? A nossa patroa. Oficial. Josi Teixeira. Alô, Josi Teixeira. Pode anotar aí, filha. Tamo junto, bora. Bora tocar o som. Vamos lá dançar. Simbora, minhas patroas. É
sucesso que tu quer. Então toma! Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Tô de longe olhando o que ela. Tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Tô de longe olhando e assim vai. Senta concentrado, fica concentrado. Sem pena. E vem assim, vai! Olhou na pista assanhada. Ela tá de onda, tá toda desregulada. Gosta de cara e também gosta de mina. Você é de sua casa, vem assim com as patroas, vem! Tá maluquinha, tá maluquinha. Tá dando uma sentadinha de nela, gosta da roda. Tá maluquinha, tá maluquinha. Tá dando uma sentadinha de nela, gosta da roda. Rala, mostra, joga, senta, rala. Joga no fim e deixa a bolacha arrebenta. Rala, mostra, joga, senta, rala, mostra. Vai, se mala, mexe o bolão. Não dá sua troca. Vem, vem, vem. Se mala, vem curtir quando é gostosa. Alô, DJ Rima. Essa noite só vai dar problema. Tá maluca, tá dando uma sentadinha, ela gosta. Tá maluquinha, tá maluquinha, tá dando uma cena. E vê se vai! Rala, roça, joga, senta, rala, roça. Joga no fim, leva atrás, quer arrebentar. Rala, roça, joga, senta, rala, roça. E vem com a gente assim, vai! Tá maluquinha, tá maluquinha, tá dando uma sentadinha, ela gosta. Joga pra cima, mexe no bolão! Vem! Sábado, vai!
peço por você que não pode postar. Vovó com a mãe, se não vai bancar. E se alguém descobrir aquele caso lá, que só dia de semana vem te visitar. Você vive querendo que não pode ter. Deus não destrói uma família pra agradar você. E de uma vez por todas tentar entender. 01 sempre foi ela, 02 você. Que não pode postar. Mas volta, mãe, se não vai passar. E se alguém descobrir aquele caso lá, que só dia de semana vim te visitar. Você vive querendo que não pode ser. Deus não destrói uma família pra agradar você. E de uma vez por todas tenta entender. 01 sempre foi ela, 02 você. Vai! Não para de falar que ele é seu. Marido dos outros não. Meninas, eu vi há pouco
o tanto de carinho que estamos recebendo no Face. Muito obrigada a cada um que está compartilhando, está comentando, curtindo. Gente, é uma emoção muito grande receber esse carinho de vocês, viu? Meninas, vamos falar aqui o nome da galera que apoia as patroas. Nosso amigo Anderson do Bampará. Alô, maninho. Aquele beijo, mano. Alô, vereadora Nathalie. A Thaís da Look Fashion, meu Alô, amor, aquele salão, beijo. Alô, Salão, Maivela, Marcirene. Parceria fechada, obrigada, viu? Clara e acessórios da minha amiga Carol Dias, aquele no meu grande abraço. Alô, Deise, meu amor, muito obrigado pelas frutas, olha, maravilhosa aqui. Eu já tô quase pra terminar essa uva, tá? Quem uma quiser delícia, trazer hein, uma gente? Cachaça cabaré aqui pra gente também, só deixar aí na porta. Não inventa. Não pode? Não pode entrar, mas pode deixar lá no portão. Não pode entrar, viu, gente? É só deixar lá no portão, tá bom? Até porque tá no cadeado. Isso, lá, tá no cadeado. É só jogar por cima do muro lá que a gente já para aqui, viu? Estamos sem o nosso chá de boldo hoje, né? Só na fruta. Tudo santa hoje. Hoje é só na fruta. Tudo santa Isso hoje. Isso porque é cabaré, né, Drica? Nosso Isso. amigo DJ Maluquinho. Pressão. É. Alô, Luiz. Aquele abraço também, viu? Alô, doutor Theo. Alô, Ingrid, meu amor. Aquele beijo. Thaís Simbora. Da Look Fashion. Bora lá! Alô, Edna Pessoa, alô, Jaquinelma, todas online. Alô, José Farias. Alô, nosso amigo Bruno. Que participou do nosso ensaio nosso também, estava aqui direto com a gente, lá do posto. Isso. Alô, Tiff, meu, aquele Bonita grande é beijo, ela, viu? Né? Bonita ele é ela, né? Ela arrasou aqui, viu? Arrasou aqui no balé. O Maico, Rodrigo, Marcelo, muito obrigado pelo convite que eu fiz a vocês. E vocês receberam com todo carinho. Muito obrigado, viu? Bora lá? Alô, professora Cristina. Alô, Rony! Rony Salles! Simbora, vem com a gente! Simbora, seu pai Junazi! Vem com as patroas! Vai, Maricinha! Para, não fala que solteiro cê tá bem melhor. Terminamos fazem 20 e poucas horas. Já vou dizendo, se prepara pro pior. Quando cê ver o tamanho da sua cama, vai se perder no labirinto do seu quarto. Pronto correr, vai dar de cara com o passado. Vai doer, vai doer, vai doer. E pouco a pouco cê vai ver. E a galera de casa assim, ó, roxando. Solteiro, cê tá bem melhor. Terminamos faz em 20 e poucas horas. Já vou dizendo, se prepara pro futebol. Quando cê ver o tamanho da sua cama, vai se perder no labirinto do seu quarto. Pronto correr, vai dar de cara com o passado. Vai doer, vai doer, vai doer. E pouco a pouco cê vai ver o seu sorriso desaparecer. Já tinha, e eu já voltei.
tô pedindo tempo, não tô recusando. O problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Pra pensar, tenho que criar coragem pra me arriscar. Por favor, entenda o que eu tô passando. Não tô perdendo tempo, só tô recusando. O problema não é você. Pessoas fizeram meu coração sofrer. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. O nosso jeito de amar. O tempo passou, o mundo girou. O sonho acabou, você me deixou. E vai saber quanto chorei. E agora que eu superei. Aí me liga e me pergunta como eu tô. Aí insiste em me chamar de meu amor. E não desiste, quer saber aonde eu tô. E o nosso jeito de amar. O tempo passou, o mundo girou. O sonho acabou, você me deixou. E vai saber quanto chorei. E agora que eu superei. Aí me liga e me pergunta como eu tô. Aí insiste em me chamar de meu amor. Se não desiste, quer saber aonde eu tô. Ainda tô aí, tô nessa moda que cê tá ouvindo.
foi me iludir, falando que ia voltar. Me deixou aqui sozinha, comprei mais escova pra gente se amar. Estou te esperando aqui no bar, passou 7 horas, já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar. Letícia, Letícia, pra onde você fica aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Letícia, Letícia, onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Alô, Gilmar Show! Você foi me iludir, falando que ia voltar. Me deixou aqui sozinha, comprei uma lancova pra gente se amar. Tô te esperando aqui no bar, marcou 7 horas, já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar na moto amarela. Alô, professora Régia, vem junto com a gente, assim vai! Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, só saio do bar com você ou com a polícia. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, só saio do bar com você ou com a polícia. Bora ler uns comentários aqui. Bora lá, Driga. Renatinha, diga, mano. Não esquecendo, diga, uma mano. Galera que é super fã da gente, que tá ligado aí no Verdade. Facebook. Os Anônimos do Mal, essa galera aí pensa. Aquele nosso grande abraço. A gente agradece, né, meninas? Claro, sim. Todo o carinho de vocês. A gente... Estamos famosas de tanto essa galera falar de nós. Tá, gente. Adoro. Adoro. E quanto mais fala, mais eu faço sucesso. Isso, amor. A buchinha da veia e a banha aí tá tudo certo. Tá mandado o alô pro Anônimos que eles estão pedindo aqui no Facebook. Ah, lá, já tá dividiu vendo? O dinheiro do açaí. Já, tá? Ela lá, ah, sabe minha, de minha, minha amiga Laudiane Maia, lá de Boa Vista, o nosso amigo Jaiminho, aquele nosso grande abraço online com a gente. N10. Nosso amigo N10, pai do ano. Aquele beijo pro seu filhote. Meninas, os nossos looks estão babados. Por causa minha sogra maravilhosa. Da minha sogra maravilhosa que faz nossos looks, né? A Rosa Moraes, do Ateliê Moraes. Minha sogra, muito obrigada por tudo, viu? Pela parceria. Meu amigo Theo, olha, você foi nota 10, viu? Aqui Josi Teixeira. A Josi a também, patroa viu? Das patroas, Josi Teixeira. Oficial. Alô, Marcirene. Aonde as patroas estiver, a patroa-chefe está. Josi Teixeira. Anota aí, pai. Fechada com as patroas. Aceita, bora ver. Amor. Alô, Padre Silvio, aquele nosso grande abraço. Tá ligado com a gente. Dessa vez nós mandamos, olha, dessa né? A gente não esqueceu. Aquele nosso grande abraço. Ah, eu adorei meu look, tá, Dona Rosa? A buchuda amou. Só o Arão que não tá acertando o ângulo ainda. Nem parece. Ai, tá grávida. Ei, Del, aquele meu grande abraço. Tá encarnando na buchuda, seu Alô, imune. Celivaldo. Nosso amigo Celivaldo. Isso, nosso amigo Celivaldo. Laís, e aquele abraço. Nossa amiga Luana, Marcos também. A Louquinha! Beijo! Aquele beijo. Estão viu? Lá na casa do Melk. Isso. Assistindo as patroas, curtindo, compartilha. E a gente agradece o carinho, tá bom? Alô, minha amiga Erivalda, meu amigo Cris, estão lá na casa da Clau. Aquele beijo pra todos vocês aí, viu? Alô, Thaís, da Look Fashion, pai. Aquele beijo pra todos meu vocês. Meu primo aí, Gabriel, viu? Lá de Anajás, aquele nosso grande abraço. Mandar um alô todo especial para um dos nossos patrocinadores, professor Reinaldo Aguiar, aquele nosso grande abraço.
Bora curtir? Bora lá que a galera quer curtir. Bora. Em casa a galera deve estar tomando uma. Então quer curtir uma mudinha bem gostosa. Bora lá. Tem dia e tem hora. Meu sonho é tomar uma dose, viu? Vai! Arreda o sapato, arreda a cadeira. Então, fogo no passinho, então, fogo no passinho, então. Agita aí, galera! Agita aí, galera! Ô, meninas, olha o que a gente acabou de receber. Ai! Fala baixinho que está pronto. Se quiseres, acorda.
Princesa, cê foi bem.
escuta. É só tu e eu, Vera. Sempre tu e eu. É certeza que eu fui feito pra ti, minha princesa. Você foi feito pra mim. Não vou duvidar, ninguém duvida. Amor, escuta. É só tu e eu, Vera. Sempre tu e eu. Cabareiros patroais, Fê, Haroldo Tais, Cacuri Produções, chegando mais sucesso. Embora a gente ia. Alô, Rafaela Barbosa, meu amor, aquele beijo especial. A dica! Quem fez? Embora a gente ia. Eu simplesmente você apareceu. Eu não me preparei pra suportar essa dor. Eu também não vou julgar. E o que? Que você é a culpa que não refém, que nem é mais meu. A
Achei que ia morrer de amor e não ia superar se ex. Achei que o meu mundo acabou, mas eu só achei esquecer você. E o quê? Não tinha remorso nenhum. E as meninas o quê? Um abraço apertado e acabou. Foi papo, foi papo. E o jogo virou papo. Coração superou o papo. Não tá mais aqui quem sofria de amor. Cabelo, quer fazer o cabelo crescer saudável, usa o que, amiga? Fala aí. Natura Ruane Salles. A mulher deixa com o cabelo da gente. Vários produtos, né, Renatinha? Vários produtos, meu amigo. Eu super recomendo. Essa é fera. Quer fazer aquele tratamento babado? Cabelo ficar cheiroso? Passe no salão da nossa amiga Marcirene. Também quer sorrir lindo e maravilhoso? Super recomendo o nosso amigo dentista Christian, a gente conhece, mas é o como é o nome do consultório? Consultório Dr. Everaldo, eu super recomendo. O cara cuida dos dentes do Ian, que tá uma beleza. E dos dentes do filho da Naya, né, Naya? Linda. E olha que sorriso lindo. Adoro. E aí, nossa amiga Drica? Fala aí. Quem é que cuida da nossa sobrancelha? Quem deixa a gente belíssima, a minha sobrancelha e da Larissa? Aline Poliana, meu amor, aquele beijo. Muito obrigada pela parceria de sempre, viu? Gente, olha, esse licor aqui me salvou, viu? Mandaram pra eu gente. Eu já tava... Eu já tô quase terminando, meu, Drica. Eu tava muito choca. Pensa no licor gostoso. Ellen Moraes e Marcos Nogueira, obrigada. As patroas agradecem. Esse aqui já deixou eu e a Naya porre, só. Só isso, mais nada. Onde eu posso focar, Ronzinho, aqui? Ui. Até porque... Coloca eu aí, não quero, eu quero fazer a propaganda do licor e das minhas unhas. Dá pra focar aqui, Aranzinho? Arrasou. Pensa como a Thaís arrasa. A gata é linda e arrasa. Foca nessa joia que tá na minha unha. Alô, Thaís! Minha patrocinadora oficial, hein? Alô, Jaque, meu amor, obrigado por arrasar. Mandar também um alô todo especial para a galera que produziu também a Renata aqui hoje, que o negócio tava ruim. Minha amiga Jaque Nelma fez esta linda make, que estou belíssima. Dalila fez o cabelo. Alô, Dalila Montoja, online com a gente também, que é o nosso grande abraço. Bora alô, curtir, Jaqueline, meninas! Continho, meu amor! Obrigado pela parceria! Profe,
professora Régia. Estão online com a gente. Bora curtir. Alô, professora Guida. O nosso muito obrigada. Alô, André Ares. Simbora, vem curtir. Bora, minhas patrões. Bora lá. Show. Alô, Josi Teixeira. Essa é a patroa. Alô, Gileuza, meu amor. Gatona, aquele beijo todo especial. Você. Alô, Deise. Obrigado pela fruta. Na minha cabeça. Que maravilhoso. Tum, tiqui, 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 tum. Tiqui, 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 tum. Tiqui, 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 tum. Tum, tum, tiqui, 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 tum. Tiqui, tiqui, tum. Tiqui, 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 tum. Eu sinto mais.
esse povo? Que cara safado. Eu tô ligado. E nisso? Das gatas que arrasaram aqui no nosso cenário. Alô, Ginalva e Fernanda. Aquele abraço todo especial, viu? Muito obrigada. Deixaram o cabaré das patroas um luxo. Isso. Pensa. E olha, Rodrica, vamos também falar, agradecer aqui meu pai Marcos Pureza por ceder o espaço aqui, porque para quem não sabe, isso aqui é no quintal de casa, tá bom? Belíssimo. Tá um luxo só. A patroa chefe também. A patroa chefe, Carmen Pureza. Também a nossa patroa chefe. Aquele nosso grande abraço. Quando puxa a nossa orelha. Oi. Galera do Face, muito obrigada pelo carinho. Muitos comentários. Galera que tá curtindo, compartilhando. Continue aí. Não tá dando pra gente mandar muito alô pra todo mundo, porque é impossível, mas aquele abraço pra todos vocês, agradece. Viu? A gente agradece o de carinho. Coração, todos especial. Né? Meninas, a Josi falou lá que dá até vontade dela cantar. Sinta-se uma das integrantes aqui das patroas, a quinta patroa, porque ela é a patroa-chefe. Pai. Ela é a patroa das patroas, né? Isso. Da próxima ela vai estar aqui com a gente, viu? Para a minha enfermeira, Rafaela Barbosa. Isso. Que tá cuida com a gente. Junto com a gente. Alô, Robson. Alô, Anderson, lá em Oeiras do Pará. Aquele abraço todo especial. Alô, Robson, lá em Belém. Primo do Edson, aquele abraço todo especial para vocês. Tias, isso. Minhas tias estão pedindo alô. Isso. Alô, tia Vanessa, tia Valéria, minha avó estão ligadas. Meninas, eu lá. Vou pegar um papel que a mamãe empurrou aqui na minha roupa. Na vai minha pegar, roupa, porque da próxima e falou, vez, não esquece de mandar alô para Lulu. Senão eu vou apanhar, viu? Alô, Lulu. Alô, Lulu. Minha irmã, aquele beijo todo especial, agora não vou esquecer de vocês. Ontem foi o aniversário dela, 30 anos. Meu parabéns, minha irmã. Feliz aniversário novamente, viu? Amanda, te amo. Dessa vez não esqueci não, viu? A minha deixa irmã Stacy lá no Limoeiro acompanhando a nossa live. Alô, Stacy. Aquele abraço pra galera de Limoeiro que tá aí curtindo a live das patroas. A tia Teteia lá em Ananindeu, a tia Dora lá no Coqueiro. Eita. Tia Rosa lá no Diogo Moya. A cola não vale. É, não, tem que ter o papelzinho que ela empurrou aqui na minha roupa. Filha, não tira esse papel daí, viu? Tem que mandar... Aquele beijo, alô, tia. Alô, doutor Té. Alô, Jaque Coutinho. Bora lá. Bora falar de amor. Pra se apaixonar. Arreda o sofá lá. Puxa sua esposa. Os patrões conquistam. Puxa a esposa. Dá um beijo. E a sua pai. Alô, Té, Baxi. Mesmo que me perguntasse, eu não afirmaria. Eu fingi, eu negaria até a morte. Alô, Bruno. Eu negaria até você chega perto, eu me desconcerto. Sem fazer esforço, tirar minha roupa com o sol. E a galera de casa vai arrojar assim, ó. Simbora! Eu sei.
que me tira a paz. Quero você do jeito que quiser. Deixa em segredo, eu sou sua mulher. Só você sabe como a gente faz. Um minuto do seu tempo já me satisfaz. Oh, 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 oh. Deixa me ajudar ao som das patroas. Se alguém me perguntasse, eu não afirmaria. Eu fingiria, eu negaria até a morte. Eu negaria até o fim. Quando você chega perto, eu me desconcerto. E sem fazer esforço, tira minha roupa com o sol. Alô, Cris! Nos seus olhos, eu sem querer. Não lutei, não evitei esse amor natural. Nasceu em mim. Quero você do jeito que quiser. Beijo em segredo, eu sou sua mulher. Só você sabe como a gente faz. Essa vontade é o que me tira a paz. Quero você do jeito que quiser. Mesmo em segredo eu sou sua mulher. Só você sabe como a gente faz. Um minuto do seu tempo já me satisfaz. Oh, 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 oh. Perguntasse, eu não afirmaria, eu fingiria. Simão! Vamos lá, Samarás! Vamos se apaixonar! Vem ao som das patroas! Oi, Renatinha! Simão, galera! Tomei a saideira na calçada, porque o boteco fechou. Ei, ei. Tava jogado, tava igual o Rodrigo. Veio um caminhão de lixo e me levou. Foi pra cachaça, cabaré. Tomei um espetáculo no pichador. E escrevi no muro: diga não ao amor. Olhei pro céu e vi uma estrela cair. Fiz o pedido, queria um coração assim. Um coração de rapariga. Pra ver se eu fico bem. Que é pra fazer amor e não amar ninguém. Que é pra fazer amor
aconteceu. Ou coisa parecida, não tem nada a ver com a nossa vida. Vou te deixar de castigo. Você vacilou demais e não cuidou da gente. Confesso que chorei duas demais em mim. Segurei sozinho a barra do nó. Não sou psicólogo demais. Moleque é ruim. Foi você que me deixou assim. Paguei que aguenta. Eu pegando outro novinho pra passar no seu lugar. Você tu se morar comigo, vou te deixar de castigo. Você vacilou demais e não cuidou da gente. Confesso que chorei, doeu demais em mim. Segurei sozinha a barra do nosso fim. Virei uma moleca ruim. Foi você que me deixou assim. Vai ter que aguentar. Eu pegando outro. Vai ter que aguentar. Pra voltar no seu lugar. Vai ter que aguentar. Eu pegando outro novinho pra voltar no seu lugar. Vai ter que aguentar. Eu pegando outro novinho pra voltar no seu lugar. Simara! E eu tô no especial na guitarra de Simarães. E é o cabaré das patroas, pai. Live cultural da lindo demais. Alô, meus amigos da banda de que são aquele meu beijo todo especial a vocês. Alô, Daílson, Daiane, Léo, Nelly. Alô, Sueli, meu amor, aquele beijo pra você também, viu? Tânia e Didi lá no Maranhão, aquele beijo todo especial, tá? Todo mundo ligadinho. Alô, Bito, galera da de que são, aquele abraço todo especial, viu? Bora! Só agradecendo desde já, todos que estão online curtindo a nossa live, aquele nosso grande abraço. Sábado Pará tem quantos anos de carreira, Naya? Cadê a nossa amiga Naya? Ah, olha, tem... Renatinha, tem muitos anos. O nosso grande abraço, agradecemos ao ex-secretário Milton Queiroz, que aprovou o nosso projeto. A Ariane Beck, aquele nosso grande abraço. A todos que contribuíram com a Lei Aldir Blanc. Ao atual secretário, Colo, e toda a sua equipe lá da Sequitel, aquele nosso grande abraço. Alô, Colo, aquele abraço todo especial aqui das patroas, viu?
Nosso amigo Tid também da SEMA, aquele nosso grande abraço. Galera, vocês já focaram... Vigilância sanitária. Renata, já focaram nos gatos que são aqui na banda? Para apresentar, músicos, meninas. Galera, toda bonita porque aqui. Porque sem eles, né? Isso, muito obrigada a toda a equipe aqui das Até patroas. Tem super músicos esses gatinhos aqui, essa galera... Tá sempre com a gente, aturando, viu? Quatro mulheres, pai, que não é fácil. Olha a TPM. Quatro Bora começar por aqui, TPM. Drica. Pra Nosso lá. Maestro. Como é o nome dele? Maestro Bulão. Maestro Bulão. Maestro Bulão. Maestro Bulão. Já tá famoso, Já hein? Tá famoso. Perguntaram quem é o Maestro Bulão. Eu falei, é o William. Não sabe, não. Te pegou, fardo. Pegou. Pegou. Quem pegou, pegou. Agora não pega mais. Né? Eu disse o apelido. Eu apresentei. Mas eu tô falando apelido também. Ah, tá. Nossa, é o gato aqui. E na nossa percussão, meninas? Percussão. O cara é fera. O cara é lindo. Genildo. Olha aí, é o Genildo. O gatinho. Olha, até a Eunice. Aí, ainda tá chegando. Ainda tá chegando. Chama a enfermeira. Chama a enfermeira. Aí. Chama a enfermeira. Tá trabalhando, né? E na batera? Só pressão aí. O Juninho. Garoto. A pegada é forte, hein? JR! Vamos na nossa batera. E no Bora, nosso contrabaixo, meninas, o cara que não pode ver uma cachaça cabaré e já sai endoitando na nossa rua. Por... sabe? Foi já por isso que a gente não trouxe cabaré hoje aqui, Foi. A cachaça cabaré. Proibido aqui. Proibido já aqui. Ele viu? Desconhece até as patroas. Ele estranha. É, ele fica muito bravo. Como é o nome deles, meninas? Rodrigo Vê! Rodriguinho! Agora, Drica! Drica, é contigo, Drica. Essa Será? É a parte que eu mais gosto. Só não vai vender ele Será que eu conheço peixe. A pessoa? Mas quando é porque além de esposa, ela ainda vende o cara. É o gatérrimo das gatinhas. Não, foi um erro, galera. Ah, é o gatérrimo. Da mas Drica. Meu, da Drica, viu? Tá certo. Pensa apoiada. No homem gato esse guitarrista aqui, viu? Olha a Dona apoiada, Rosa. Apoiada, apoiada. Pensa num parceiro esse Alô, meu Alô, Dona Rosa. Sim, arrasou nos nossos looks, como sempre. Essa, Ateliê Moraes. Essa blusinha aqui, a live ia ser umas 8 horas da noite. Ela tava, eu liguei. Dona Rosa, pelo amor de Deus, me socorre. É babado que mesmo. O negócio que não ficou tão isso. aberto aqui. Uhum. Aí tinha que ter a blusinha e ela fez. Não, ela arrasa mesmo. Ela arrasa. A produção lá, a galera do Super Gil. Galera de parabéns. Muito obrigado pela parceria aqui com a gente. Empresa Gil... Cacuri também. Isso. Marcinho, aquele abraço, viu, Gilvandro? Aronantas, Raimundo e Luiz. O Gilmar tá comentando lá no Face pra gente também. Um abraço todo especial, viu, Gilmar? Alô, Gilmar, Gilmaxi. Galera que tá online aí, sintam-se todos abraçados, beijados pelas patroas. Enquanto... O Igor, amigo! Bom lembrar, meu parceria fechada, né? Meu patrocinador oficial. Quem Network, é, Network, a melhor internet de Curralinho. De Curralinho. É com Igor Feitosa. É moral, pai. O cara é fera. Olha a internet boa. É Igor Feitosa Network. Aqui em casa é só network, tá? Consultório Dr. Deraldo, um dos nossos grandes patrocinadores. Naturroane, a nossa amiga Roca. Meninas, bora dançar. Tem um rapaz aqui atrás falando: não esqueçam de mim. A gente não tem que esquecer dele. O Tiffy. Tiffy! Tiffy, vem aqui, mano. Como que a gente vai esquecer de você, meu amor? Coreógrafo aqui da Até das patroas. Toda a produção que foi feita aqui do balé, com aqueles Todos. Gatos. A gente agradece de coração. Ele foi responsável por montar toda Esse aquela cara produção merece pra os gente. Parabéns aqui das Verdade. Patroas, viu? Bonita só ele, né? Bonita é ela. Bonita é ela. Bonita somente ela, viu? Adoro. Fechada a parceria com as patroas, e tipo, né? E qual é o gritinho? E aí, Adoro, obrigada, meu amor. Tá fechado com as patroas. Eu adoro. É moral. Meninas, olha as frutas aqui, deliciosa, com a minha amiga Deise. Mano, eu não saio daqui desse prato. E os pães dela que mandou, aqui, toda hora comendo uma uvinha. E tá uma delícia. E hein? Esses licor. Alô, André, Drica tá e seu esposo. Olha, mais uns dois esse tomando aqui ice com a gente. Aquele nosso tá grande animadinho. Abraço. Muito bom. Drica,
A Drica é falou bom. Que esse licor marajoara tá, é tão bom que tá tremendo, tremendo a língua. É muito bom, viu? Será que ela já tá ligada, Moraes? Não, eu já, é porque eu já tô pedindo mais, viu? Que já tá acabando ali, eu já tô preocupada. Estão perguntando se tem licor aí. Manda mais aqui pras patroas, que o negócio tá bom. Agora que tá ficando bom. Meninas, e tá acabando. O Arlen lá em Belém do Pará tá ligado com a gente. Um dos maiores produtores de Belém. Alô, Arlana e Eric, aquele ligadinho nosso grande abraço. Já passou aqui também. Grande dançarina aqui de Curralinho também. Arlana, né? Já arrasou nos palcos com a gente. Muitas histórias. Alô, o Astro é de Pureza também, junto com a gente. Aquele nosso grande abraço. Né, nosso amigo? Técnico. Nosso técnico lá. Massinho, muito obrigado, viu? Tá top. Desculpa aqui, as quatro aqui, que não é fácil, né, mano? Não, a gente fala mas muito eu vou mesmo. Time. Gente, começando se preocupa, pela Renata. Que é costume. É costume. Ei. O Genil tá falando gerente geral, Elton Amaral. Alô, Eltinho! Vambora! Deve estar assistindo a gente. Com certeza, os anônimos estão ainda tão acordados, sabe? Porque eles têm que levar a pauta completa lá. Pra, já viu, né? Eles vão querer colocar. Rodrica, eles vão querer colocar defeito onde não tem. Amanhã é selado. Com certeza. Estamos blindadas por Deus, né? Graças a Deus, meninas. Com certeza. Beijinho nosso trabalho tá fluindo pra vocês. Só avisando viu? Que mexeu com uma, mexeu com todas, pai, viu? Isso! Olá, vamos lá, bora dividir o dinheiro do açaí! O açaí, qual é, mano? Tô cheia, tô cheia! Chegou! O Bi é a nave do som, é o poderoso que chegou pra arrasar. E toca DJ, toca o brega, que essa galera não pode parar. Gatinho já está rebolando, com espaço que é pra lá e pra cá. E vem dançar comigo na nave, que o Rubi agora vai decolar. É isso aí, o Bi é a nave do som. O Bi é a nave do som, é o poderoso que chegou pra azar. E toca DJ, toca o brega, quem tá tocando é as patrões. E a gatinha já está rebolando, com espaço que é pra lá e pra cá. E vem dançar comigo na nave, que o Bi agora vai decolar. É isso aí, o Bi é a nave do som, é o poderoso que chegou. É marmita. Quem entra nesse carro é comida. Por isso que o nome dele é marmita. Gatinho, vem aqui, vem conhecer. Eu sou que esse carro tem. Eu sei que você vai gostar. Sou é de qualidade, você vai se amarrar. Quem entra nesse carro é comida. Por isso que o nome dele é marmita. Quem entra nesse carro é comida. Por isso que o nome. Vem!
tira o som, quietinho vem pra cá. Entra no marmita, vamos passear. Vem, tira o som, quietinho vem pra cá. Entra no marmita, vem aqui, vem conhecer. Eu sou que esse carro tem, eu sei que você vai gostar. Som é de qualidade, você vai se amarrar. Que entra nesse carro é comida, por isso que o nome dele é marmita. Que entra nesse carro é comida, por isso que o nome dele é marmita. Gatinho, vem aqui, vem conhecer. Eu sou que esse carro tem, eu sei que você vai gostar. Som é de qualidade, você vai se amarrar. Que entra nesse carro é comida, por isso que o nome dele é marmita. Que entra nesse carro é comida, por isso que o nome dele é marmita. Vem, tira o som, gatinho vem pra cá. Entra no marmita e vamos passear. Vem, tira o som, gatinho vem pra cá. Entra no marmita e vamos passear. É o pop, é o pop, é o pop.
envolveu. Ele me fez assim, pra soltar magia em dó. E eu parei mais pra te dançar, e hipnotizou com o melhor. Toca, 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 arrepia de ti. Aqui as patroas tocando pra você. Toca, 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 arrepia de ti. Aqui as patroas tocando pra você. É o um, é o dois. E o quê? E o três. É o pop, é o pop. Quem é o preferido? É ele, é o pop som. É o pop, é o pop, é o pop som. O arrasta fogo? É ele, é o pop som. É o pop, é o pop, é o pop som. O mais preferido? É ele, é o pop som. É o pop, é o pop, é o pop som. Vem com a chapa tocando pop som. Alô, Kim, alô, Marcos. Alô, doutor Theo, meu querido. Aquele beijo todo especial. Parceiro aqui das patroas. Meu sogro, Mano Moraes. Minha sogra, Rosa Moraes, do Ateliê Moraes. Alô, Jaque, alô, Rose. Minhas irmãs também que estão assistindo. Meu paizão, Denise Azevedo, minha mãe. Alô, meus bebês. Aquele beijo da mamãe, viu? Manda um alô todo especial para a VM. Alô, Vanúbia. Calçados, a nossa amiga Carol Dias. Alô, amiga. Que acessórios lindos e baratos. Compre na Clare. Verdade, amiga. Só falar com a nossa amiga Carol Dias e Karine Dias. Só coisa babada. Só coisa babada, minha amiga. Mandar um alô todo especial para o nosso maninho Anderson do Bampará. Aquele abraço, sempre, viu? O cara é moral. O cara é alô, sempre vale. Apoia a gente, hein, com Renatinha? Certeza. Aliás, a gente agradece, desde já a gente agradece a todos, que nós temos uma... Nós temos algumas pessoas que gostam muito da gente, que eu falo, que amam o nosso trabalho. Isso. E nos ajudam bastante. O nosso muito obrigado. O Bruno é um deles, viu? O Bruno é um deles. É alô, Nise Cardoso, minha amiga, aquele abraço. Flor da Mata. Isso. Quer comprar plantas também lindas? É só falar com a nossa amiga Nise. Produções, Cacuri Produções. Tá arrasando. Alô, Marcirene, meu amor, aquele abraço. Alô, Jaque Coutinho. Minha maquiadora oficial, Maísa Lins. E a mãe dela, que tá assistindo a gente, Dona Madalena. Abração especial, tá bom? Sintam-se abraçadas pelas patroas. Ah, tá. Minha tia Madalena, lá em Abaitetuba, assistindo a gente. Sim. Galera de lá. Beijo. Alô, mamãe. Alô, papai. Aquele abraço. Ei. Vai começar a Xuxa. Alô, maninha. Alô, Thay. Alô, Lulu. Não posso esquecer. Vou ficar mandando alô, toda hora. Rosana. Meu Gabriel. Esse assiste a mãe, que o Ian já tá no 50º sono. Alô, Thiago Barbosa. Aquele abraço, meu amigo. Nossa, amiga Eltinho Investimento. Alô, Jairo do Elton, é isso? Alô, Jairo, também. Aron Dantas, nosso amigo Aron Dantas. Quer ficar com um sorriso lindo, maravilhoso? É só ir na ortodontia do nosso dentista, Christian. Ele é o cara. O cara arrasa no dente. Bora lá? Bom, minha gente, sim, desde já a gente agradece a todos que estavam aqui. A nossa amiga também, bora, a gente não Silmara, pode quer comprar Silmara, relógios isso, lindos Silmara, e isso. Maravilhosos? É só ir com a nossa amiga Silmara, que pai lindo e maravilhoso. Alô, Rafaela, relógios. Enfermeira Rafaela. Alô, aquele Juninho. Beijo, alô, N10, Boa Vista. Aquele abraço, viu? Galera aqui do Face, deixa eu dar uma olhada aqui. Mandar um alô especial para o meu médico. Meninas, bora dar uma olhada aqui no nosso celular. Mandar Walter. Bora. Médico, bora, Walter, tem muita que gente comentando. Live, né? Olha lá. Débora Santos, Gil Maxi, DJ Marlon Boy, aquele abraço todo especial. Galera presente aqui com a gente. Alô, Bill, alô, Michele. Alô, lá. Luciane. Fala lá. Um dos guitarristas também mais considerados aqui de nossa cidade, Charles Ferreira, aquele nosso grande abraço. Alô, Stacy Dias, alô, aquele abraço beijo, todo especial, mana. Viu? Alô, Gina! Adriano Monteiro tá ligado com a gente, né? Meninas, o Johnny Zurk também, o Cris Dance, aquele verdade, abraço todo especial. Arrasou lá no Ratinho, né? Como sempre, representando
nosso estado do Pará. Infelizmente, aconteceu imprevisto, não foi? Isso. Mas isso não, acontece, isso. Meninas, porque é tudo isso. Ao vivo. Ei, bora lá, galera, é Mas só... Mas a gente vai... Isso frente, daí foi só frente, um aperitivo para deixar a galera com vontade do show das patroas. Logo, logo a gente estará presente nas sedes daqui de Curralinho, de qualquer outra cidade aí. A gente está numa pandemia, a galera tem que se cuidar. Todo mundo na sua casa, ao sair, usar máscara, usar álcool em gel. E a gente vai ficando por aqui, tá bom? Essa foi uma live cultural da Audi Blanc, né? Isso. A gente agradece a todos que ficaram online com a gente, que contribuíram junto conosco. Muito obrigada. A equipe, a produção, carinho, todas pelo carinho. A todos que compartilharam na internet. Isso. Isso mesmo. Bora lá fazer a nossa saideira. E a galera, receba o carinho de cada uma de nós aqui, viu? É só pra ficar na vontade. Aonde tudo começou, Drica? Vamos lá! E começou aqui! Vamos lá! Cadê você que ninguém viu? Desapareceu. Alô, Tica, vem pra cá, gente. Tá por aí tentando esquecer o cara galera, safado que te fez vai. Sofrer. E cadê você? Onde se escondeu? Porque só você não te mereceu. Se te ficar em cima desse muro, será a confiança em que não tem futuro. Ai, deixa esse cara de lado. Você apenas escolheu o cara errado. Sofre no presente por causa do seu passado. Do que adianta chorar pelo leite derramado? Vem aqui, vai! Põe aquela roupa e o batom. Galera de breve! Vem cá, e a galera de que você vai ter com a gente? Vai! E botar uma moda boa. Vamos curtir a noite de batoa. As aralhas pra beijar na boca. Aproveitar a noite e ficar louca. E botar uma moda boa. Vamos curtir a noite de batoa. Deixa na boca, aproveitar a noite, fica louca. E aí, menina? Esquece e fica louca, louca, louca. Agora chora no colo da patroa, louca, louca. Esquece e fica louca, louca, louca. Agora chora no colo da patroa, louca. E você que ninguém viu, desapareceu, do nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer o cabra safado que te fez sofrer. E cadê você, onde se escondeu? Porque só você ele não te mereceu. Justificar em cima desse muro, será mudança em que não tem futuro. Você se cala de lado, você apenas escolheu o cara errado. Só no presente por causa do seu passado. E o quê? Põe aquela roupa e o batom. No cabaré, e a casa. Entra no carro. Vai, vai, vai. E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Passar a um beijo na boca. Aproveitar a noite, fica louca. E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Aproveitar a noite, fica louca. Esquece ele, fica louca. Louca, louca. Agora chora no colo da patroa. Louca, louca. Esquece ele, fica louca. Louca, louca. Agora chora no colo da patroa. Louca, louca. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Venha com as patroas. Nós somos as patroas.